Ora boas pessoal, eu sou o Arctic Thunder, sejam muito bem-vindos ao meu canal e este é mais um episódio de FM 2016, desta vez com o Camacho, desta vez não, com o Camacho ainda. Ainda é o mesmo clube, ainda não fui despedido e estamos aqui numa senda de vitórias, já temos 3 vitórias consecutivas, algo que eu ainda não tinha tido neste safe. Enfim, e acho que o Camacho o ano passado também não teve, deixem cá ver. O máximo que teve foi 2 vitórias consecutivas, portanto já conseguimos melhorar o ranking de vitórias. Como é que o Camacho o ano passado foi eliminado da primeira eliminatória da Taça de Portugal e da segunda? Já sei, é porque há agora um repescamento de equipas que perdem na primeira eliminatória e perdem à segunda eliminatória. Acho isso a coisa mais absurda que existe na Taça de Portugal do momento. Ok, vamos já para o jogo contra o Feirense, um jogo complicado. Eu acho que não vou mudar a mentalidade da equipa, vai continuar a atacar. Nós temos que manter os padrões da equipa. O Leonardo já vai entrar para ser titular, já descansou o suficiente, já, ok. A equipa está toda fresquita, o Vivaldo vai ganhando condição física, que é bom, e de resto vamos levar o Pestana na mesma a titular. Então vamos ao jogo, vamos ver como é que vai correr esta partida contra o Feirense, vai ser bastante complicado, apesar do Feirense também já ter perdido uma vez neste campeonato. Portanto, vamos ver o que é que isto vai dar. Agora vamos dar aqui um calmo. Vamos lá pessoal, mostrem-me que conseguem continuar este bom momento e fazer a palestra individual como tenho feito por setor. Individual por setor, é esperto. Muito bem dito. Toda a equipa ouviu entusiasmadamente ou atentamente. Pode ser que eles façam aquilo que eu quero e eu vou continuar aqui a encorajá-los. Estamos a jogar bem pessoal, a verdade é essa, portanto não ficaria muito preocupado se eu perdesse aqui contra o Feirense, seria normal e tivesse feito uma boa exibição, não ficaria muito chateado, não. Okay, até agora 10 minutos de jogo ainda não houve nada, vou pedir à equipa para avançar, posse bola está repartida, seria bom mantermos neste lugar, no segundo lugar e deixarmos o Feirense naquela posição. Agora um cruzamento do Brito, parar às mãos do Makaritz e vai já lançar o ataque do Feirense, vai ser perigoso, cálculo, vai dar golo, este vai dar golo, grande a defesa do Gonçalves, é assim mesmo, eu tenho que ter mais confiança na equipa, porque eu não tenho confiança na equipa, não sei, a equipa está a jogar muito bem, eu tive, foi traumas na época passada com as equipas anteriores, nunca mais me vou esquecer disso. Agora, jogada novamente para nós, Luís Miguel, Barreto, Marquinhos Mendonça, não deu em nada aquele cruzamento, não foi para lá nenhum. Agora é parada a resposta este jogo, boa falta do Brito, desde que não seja expulso, por mim está ótimo, amarelo só, não, foi só um aviso, melhor ainda. Ok, o Feirense já fez 3 remates, nós ainda não fizemos nada, vou pedir aqui mais. Temos que jogar um bocadinho melhor. Desta vez não estou a gostar da exibição, até de ver. A equipa está confiante demais, aquelas vitórias todas fizeram-nos mal. Não sei. Bora. Recupera aí a bola no meio campo, aí o Jogai está muito solto. Estava muito solto. Bem Brito, boa recuperação do Brito. Só convém ao Pestana não fazer falta. Isso é que era giro. Ai, eles estão a recuperar muitas bolas, pessoal. Muitas bolas. Já têm 6 remates em meia hora de jogo. E vai dar gol. Não. Pois vai. Grande jogada. Deixaram ali o Karim completamente fora da baliza. Ok, o Feirense já estava a merecer este gol. Não fico muito chateado se perdemos com o Feirense, já disse. Mas isso é só se fizermos uma boa exibição. Coisa que não está a acontecer. Infelizmente não está a acontecer. Não fizemos nada. Nem um remate. Nada. Nem um remate longe. Nadinha. Foi bem jogado. O Sérgio ali a cruzar para o Zé Tiago. O Carrinho de Gonçalves já nem estava na baliza. Foi apanhar batatas. É só saber porquê. Vamos pedir aqui à equipa para mostrar alguma garra. Para pôr os pitons no ar. Ei, fizemos um remate. Boa.
Continuo a dizer que não estou a gostar da exibição. Infelizmente não estou. Ainda só fizemos um remate e espero uma exibição muito melhor. E vamos entusiasmar a equipa. Eles estão todos motivados, portanto vou deixar assim, ainda não mexer em mais nada. Que o meio campo. Vamos assim. Não se altera nada. A equipa fica motivada e pode ser que assim já tenham mais moral para entrar em campo. Temos 316 pessoas, melhor assistência da época e eu já sei o que é que vou fazer. Perdido por um, perdido por mil, vamos perder por mil então. Vamos pedir aqui à equipa para sobrecarregar, arriscar mais, temos que partir para o golo. Temos que partir para o golo. Vou confirmar aqui as alterações, bora lá. E vamos encostá-los ali à defesa. Já fiz esta alteração de tática noutros shapes, a subir os alas e meter a equipa a sobrecarregar quando estou a perder e geralmente dá resultado. Vamos só colocar um Bayer Diop, a ponta de lança. O Pestana deve ter levado ali um toquezinho ou qualquer coisa porque estava muito mal já. A equipa continua a não fazer nada. Vou dar um assertivo pedir mais. Já fizemos um remate à baliza, boa! E dois de longe, que é fantástico. Júnior, vais entrar. Vivaldo, adeus, não estás a jogar nada por aí além. E quem é que pode entrar mais? Luís Miguel? Não, vamos continuar assim só. Para lá, equipa, bora! Acordem, abrem uma pestana, vá lá. Só peço um golinho, um golinho do empate. Vai entrar o Benai, pessoal. O Benai vai fazer maravilhas. É que nenhuma jogada eu vi ninguém, nenhuma. E o Feirense marcou, encostou-se ali à defesa, praticamente. Só fizeram mais dois remates desde que marcaram o gol. Já marcaram o gol à meia hora do jogo, portanto, a boa da tempo. Bem recuperado, Medeiro. Vai Júnior, tu corres mais que isso. Opa, bola no Macarize. A Marco não consegue recuperar, o Leonardo ali a fazer um mau alívio. Vai ser o 2-0, vai ser o 2-0. Pois é. É assim, pessoal. É assim, eles vão lá uma vez à frente e marcam. É, a vida, infelizmente, é assim. Futebol, infelizmente, é assim. Quero pedir desculpa aos 316 adeptos que temos aqui no estádio, não merecem de tudo. Vai Brito, ainda conseguimos reduzir. Peraí, já perdeu a bola. Está a haver falta de intensidade, e o Leonardo vai ser expulso. Está a haver falta de intensidade ali da equipa, não está a pressionar o que deveria. E olha, pronto, estamos a jogar com menos um. Pronto. Estamos em 4-4-1. Mais ou menos isto. 3-0? Bem, Gonçalves. Bem, Karim Gonçalves. Joga já ali para o Martim Mendonça. Não, foi para o Diop. Se não dá em nada, Zé. Se não dá em nada. O Diop está muito sozinho lá na frente. Bem, Barreto. Barreto a recuperar. Amar. Benai. Vai, Benai. Cruza. Isso, vai. A linha cruza. Não deu em nada. Feito. Agora é o contra-ataque. É Rivaldo. Boa defesa do Karim Gonçalves. Este jogo foi, a derrota foi completamente justa, nem há nada a dizer em relação a isso. Brito, Amar, Diop, gol, 2-1, bora, vou pedir à equipa mais, ainda conseguimos o empate? É muito difícil já, muito difícil, mas vamos tentar, entusiasmar a pedir mais, bora, só mais um, quantos minutos? 3 minutos? Ainda dá. Não dá, já não dá. Pronto, já acabou a nossa esperança. Enfim, ainda conseguimos reduzir, já não foi mal do todo, mas em termos de exibição foi uma má exibição. Não era o nosso dia, rapazes. Aquela expulsão do Leonardo também não ajudou. Enfim, coisas que acontecem. Não devia ter tirado o André Pinto, porque o André Pinto andava a jogar bem. Pois é. São decisões que se fazem e decisões que depois custam pontos. Mas pronto, vida de treinador não é fácil.
ir a treinador não é fácil. Então, estamos em que posição? Estamos em quinto lugar com 6 pontos. A diferença não é muita nem para os primeiros lugares, nem para os últimos lugares. Mas é assim, já jogamos com as equipas que desceram divisão, Conferência e Conferência, portanto, antevejo um bom calendário daqui para a frente. Vamos jogar contra o Limiantes aqui a quinta jornada, se não me engano. É, a quinta jornada. E vamos até lá, vamos só ver como é que foi a taça. Vou fazer aqui uma repreensão ao Leonardo, porque depois eu faço sempre isso aos meus jogadores para ver se eles aprendem. Já por aqui o André Pinto em campo e o VAR, okay. Ah, o Jokanović já está bom, pessoal, mas ainda não está nas melhores condições físicas, portanto vou manter o Jokanović no campo, no banco, que ele até pode também depois ser utilizado para substituir o Luís Miguel. Então vamos até ao sorteio da taça, ver com quem é que calhamos. Espero que seja uma equipa ou da mesma divisão ou das distritais, isso seria o ideal. Mas com a sorte que eu tenho, não vai ser isso que vai acontecer. Nenhum jogador foi selecionado para a equipa da semana, mas na jornada anterior tivemos dois jogadores. Foi o Brito e o André Pinto. Vamos sortear todos os clubes e vamos ver com quem calhamos. Ora, Camacha Desportivo das Aves. Ei, é preciso ter um azar, pessoal. Desportivo das Aves. Estão em 10ª na 2ª Liga. Portanto, já fomos aqui da Taça de Portugal. É quase o meu pressentimento. Mas vamos ver. Taça é muito suscetível para surpresas. Vamos até ao jogo do Limiantes e já voltamos. E já estamos aqui prontos para o jogo contra o Limiantes. Limiantes esse que está em 6º lugar com 5 pontos. Portanto, também uma equipa que está a fazer um início de campeonato tranquilo. Vamos lá, partir para o jogo. Olá! Nosso guarda-redes lesionou-se, nem reparei nisto. Quanto tempo? 5 a 8 dias. Ok. Do mal ou menos. Vai entrar o Pedro Mendes, o Paulo Mendes. E Fábio Câmara para o banco. O Paulo Mendes não é o melhor guarda-redes, mas vai ter de servir. Karim Gonçalves estava a jogar muito. Estava a jogar muito. Bora lá, vamos já para o jogo. Vamos causar aqui uma surpresa. Vamos lá, rapazes, mostrem a toda a gente o que são capazes. Tem muito mais para dar e eu acredito em vocês. Em todos, em todos. Em todos, eu acredito em vocês todos. Bora. Vamos lá, o Pestana ficou contente, que é o que interessa. Se ele ficou contente, eu estou muito contente. Era engraçado sair daqui com uma vitória contra o Limianos, não era? Ok, a bola está na posse deles, não vamos recuperar, recuperamos. Medaia recuperar. Medaia está muito imperial ali sobre o ar. Tenho gostado também muito das exibições dele. Pestana, deu para o Barreto, Martinho Mendonça, cruzou, Pestana, golou! Ora aí está, Arlo Pestana! Muito bom, pessoal, muito bom. 10 minutos de jogo, 1-0, gol do nosso puto David Pestana. Está uma máquina, pá, dá-me gosto de vê-lo a marcar outros. 15 aninhos, já tem 3 gols em 6 jogos. Eu acho que é bastante bom, bastante bom. Vejam só o gol. O Marquinho também sobe muito bem na linha e fez um excelente cruzamento ali para o Pestana. Só teve que empurrar para o fundo da baliza. Vamos pedir mais à equipe. Não ir abaixo. Mais uma vez conseguimos entrar bem no jogo. Isso é bom. Pestana. Cruzamento. Não saiu o cruzamento. Luís Miguel. Mete no Marquinho. Isso, isso. Os laterais ajudam muito. Ui! Gol do Marquinhos Mendonça. Os laterais ajudam muito ali ali no ataque. Sobem muito e encontram-se muitas vezes em posição livre. Houve aqui uma falha defensiva. A bola sobrou para o Marquinhos Mendonça e marcou. 2-0 só. 2-0, 2 remates apenas. 2 golitos. Está a correr bem, está a correr bem. Continuamos a um ponto da zona de subida. É fixe, é muito fixe. E agora vai ali menos para ataque. Não, Marquinhos Mendonça a recuperar. Meteu já no Pestana, não consegue pôr a bola lá dentro. Mas mais um grande passo do Marquinhos Mendonça. Marquinhos Mendonça hoje está com tudo. Já vi que sim. Já vi que sim.
E agora o Brito recuperou ali a bola, meteu no David Pestana. Ainda vai dar golo? Ainda vai dar golo? Não, Amar, Luís Miguel, perdemos a bola. André Pinto, ok, está a correr bem. Está a correr bem, pessoal, está a correr bem. Vamos pedir mais, só mais umzinho. Vamos pedir mais umzinho, bora lá. 3-0, vamos ao 3-0. Ah, se o Pestana tivesse marcado ali. Brito para o pontapé de canto, não deu em nada. Vivaldo ainda, mete no Brito, isso. Cruza, cruza, Pestana, golo! Golo! Mais um golo do Pestana, mais uma excelente assistência ali do nosso lateral, pessoal. Os nossos laterais estão a jogar muito, não só neste jogo, mas nos outros. Aí, fantástico! Ali um cruzamento para a pequena área, o Pestana só teve que encostar. Mais uma vez, um bom golo do Pestana. Intervalo 3-0, está a correr bem o jogo, está a correr muito bem. Estou contente com a exibição. Continue. Eu até estou com muitos sentimentos. Opa! Ver esta equipa a jogar e as outras anteriores por onde eu andei, pessoal, eu não vou cansar de dizer isto. Epá, dá um gosto do caraço. Pestana, cruzamento, Vivaldo, não estava lá ninguém. Não estava lá ninguém. Mas foi uma boa abertura do Pestana. Pena depois o Vivaldo não ter ninguém a quem passar a bola. Será que o Pestana consegue um hat-trick hoje? Vamos encorajar a equipa. Que está a jogar muito bem, muito bem. Agora o Limiano está com a bola. Barreto já recuperou. Metia lá na frente para o Pestana, mas o Pestana não tem muita velocidade. Faz o que pode. O Pestana é mais matador. Ui, André Pinto vai ser expulso. Espero bem que não. Graças a Deus. Isso é um livre perigoso para o Limiano. Vão marcar. Nakata a marcar? Não. Foi o Nandinho. Não estava fora de jogo. Parecia. Assim, mesmo fora de jogo. Juro que me parece fora de jogo. Mas enfim, não vou refilar muito. Estamos ainda na frente do marcador. E vamos encorajar a equipa. Vamos continuar a encorajar. Se o André Pinto tivesse sido expulso, era pior. Portanto, não temos feito muitos remates, mas quase todos eles foram à baliza. Portanto, estamos assertivos. Penai, vais entrar. Joca Canovic também vai estrear-se aqui na equipa como trinco e pode entrar o Ladeira. Pronto, está feito. Bora lá. Temos aqui estreias na equipa. Já fizemos todas as alterações. O Pestana ficou em campo ainda, que é para ver se faz o hat-trick, mas dificilmente vai porque acho que a equipa tirou o pé do acelerador. Vamos pedir mais. Vamos pedir mais. Bora lá. Não querem mais, não querem mais. Ui, ainda vai dar mais um. Ladeira. Meteu no Marquinhos. Não chegou para o Marquinhos Mendonça. Recupera bem. Pestana. Meteu no Amar. Amar perdeu. Estamos a perder bolas agora. Não é normal. Não. Fora de jogo. Ui. Se não estivesse fora de jogo, tínhamos de ter aqui um final de jogo muito complicado. Brito, Benai, Jokanovic. Brito era para o Pestana. Não chegou. Marquinhos. Pestana. Pode, não? Não? Amar? Não vai dar em nada, mas o Pestana teve ali uma boa oportunidade, pessoal. Vitória por 3-1. Mais uma boa exibição, a meu ver. Estou contente com o resultado da exibição. Estamos a fazer um campeonato até agora muito bom, pessoal. Até agora muito bom. Temos 9 pontos, só perdemos com os dois primeiros lugares. E é normal porque eles desceram da segunda liga. Agora, se não me engano, temos o jogo para a Taça de Portugal contra o Desportivo das Aves. Vamos até esse jogo. Esse jogo, sinceramente, não tenho fé. Sou muito sincero. Mas nunca se sabe. Taça é taça, pessoal. Até já. É, pessoal, estamos de volta. Jogo da taça. Jogo muito complicado, vá, podemos dizer assim. Contra o Desportivo das Aves. Karim Gonçalves já está de volta, já está recuperado de lesão, ainda bem. Vamos com a mesma equipa de sempre. Os laterais estão a jogar muito bem. Centrais também. E ok, eu acho que não há mais nada a alterar. Se calhar este Mohamed Kaba vai andar um bocado insatisfeito de andar sem jogar e outros. Mas enfim, vamos para o jogo importante deste episódio contra o Desportivo das Aves.
Vamos ver como é que a equipa se safa. Será que conseguimos daqui um bom resultado? Não sei. Não sei. Vamos dizer aqui um calmo. Boa sorte. Um calmo, boa sorte. Entusiasmado, tenho fé em vocês. Só para eles perceberem que eles conseguem tirar aqui alguma coisa do jogo, pessoal. Não há mate em jogar tanto. 8.14 de média. Tem jogado muito. Vou jogar com mentalidade de atacar, não é mesmo? Isso é sem stress. Porque assim também os assusta. Já fizemos 2 remates em 3 minutos. Andamos malucos nós, não? Uma meia oportunidade. Eles estão a jogar em 4-3-3, com a mesma formação que nós. Estamos aqui a pedir à equipa para avançar um pouco. Não, não era pedir mais, mas está-se bem, está-se bem. Agora eles vão cruzar, vai dar gol. Ui, que defesa! Que defesa do Carinho. Ainda bem que ele voltou de lesão. O Paulo Mendes, acho que foi o nome dele, não defenderia aquela bola. Agora, Marquinhos com a bola, meteu no Pestana. A Pestana vai o quê? Pôr na área. Gol! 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 Rivaldo! Pestana muito bem a jogar para trás para o Marquinhos. E o Marquinhos ali a descobrir o Vivaldo a entrar na área. Que deu depois o nosso gol. Aí, muito bom. Pestana, muito bem, podem ver, a jogar para trás para o Marquinhos. Marquinhos a cruzar de primeira. E o Vivaldo ali a surpreender toda a gente que só teve que encostar para a baliza. Nós andamos a fazer muito bem estes cruzamentos para o segundo posto, pessoal. Vamos encorajar a equipa agora. Será que conseguimos manter este resultado? Isto sim seria uma surpresa enorme. Seria uma surpresa enorme. Agora, com esta taça, podemos ganhar alguns trocos também por causa da assistência. Por passarmos eliminatórias. E vamos ver, pessoal. Agora um canto para o Aves, vai dar gol. Não deu, Carina a defender. Ui, entrou, a bola entrou. Eles tanto recarregaram que conseguiram marcar. Enfim, sem stress. Uma defesa do Carinho, nova defesa do Carinho. Depois a bola vai ali para o Firmino que conseguiu pôr dentro da baliza. Ok. Mesmo assim o Carinho ainda nos salvou aqui uns bolitos. Vamos encorajar a equipa. Será que conseguimos mais um golo? Conseguimos fazer um, poderia parecer impossível, pelos vistos não é. Vamos dar um calmo, continuem, ainda podem ganhar hoje. Eu acredito que sim, depois do que vi, apesar do Desportivo das Aves ter mais bola, mas nós conseguimos ser perigosos na única vez que fomos lá. É assim, o Aves também. Mas eu acredito em vocês, eu acredito, eu tenho fé, eu tenho muita fé. Quantas pessoas vieram aqui ao estádio? 126 só, não estão muito interessados. Ai, ai. Talvez já estivessem à espera de uma derrota, talvez. Nós precisávamos de mais um construtor de jogo avançado. Se o Amar se lesiona, ou é expulso, ou qualquer coisa... Estamos bem tramados, pessoal. Olha, a bola... estava a dizer que a bola era nossa, mas não. André Pinto não conseguiu ficar ali com a bola. Felipe Martins vai cruzar para o gol. Cruzou para o gol. Uma hora está. Aí, vamos fazer aqui uma alteração. Vai entrar. Vou jogar com 2 pontas de lança. Obviamente que sim. Quem é que joga melhor a recuada? Não era o Júnior que eu queria, era o Diogo. Quem é que joga melhor a recuar? Vai assim, o Diogo a recuado e ali o Pestana mesmo à ponta de lança. Vai, Amar. Tira-me a bola, Amar. Tira. Tira. Isto não vai dar em nada, ou vai? Ui. Desportivo das Aves acordou para o jogo. Vamos fazer aqui um subcarregar, arriscar mais. Bora lá. Gonçalves, meteu no Diop, Barreto, Amar, Vivaldo, cruza. Não deu em nada. Marquinhos Mendonça ainda. Nedai, Barreto, Amar, Nedai,
Barreto, Marquinho, oh, estão a jogar para trás, és? Ai, Marquinho, isso, Bruno Marquinho Mendonça, Amar, Amar, joga, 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 não perde a bola. Não perde a bola, bem jogado, Amar. Vivaldo, ya, ya, ui, que oportunidade, pessoal. Coquinha a defender, ainda nós. Pessoal, arrisco, arrisco a fazer isto. Arrisco a fazer isto, arrisco. Tenho que arriscar, tenho que arriscar, eu acredito no impacto. Vamos pedir mais, entusiasmado, pedir mais. Que eles acreditarem, que eles não ficarem também muito desmoralizados. Ok, se eu sofrer golo já não acredito mais. Boa defesa, boa defesa. Bem, carinho, bem, é assim mesmo, é assim mesmo. Temos saído aqui derrotados, mas de cabeça erguida. Ui, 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 tenham calma, não vamos perder por muitos. Por um já era uma vitória. E demos luta, eu considero que demos luta. Em Pinto, vai Diop, ai, essa bola fica nos pés do Diop. Vamos, equipa, avançar, vamos avançar. Bora, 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 bem, encarem o Gonçalves. Não, não, não foi bem. Pois, os laterais estão muito bem recuperados pelo Brito e depois a fazer a geneira. A bola ficou ali nos pés do ponto de avança deles, só que o nosso central ainda conseguiu interceptar. Ele foi muito lento. Okay. Bem, André Pinto, Pestana. Ui, ui, ui. Ok, pessoal, ok. Vamos fazer isto. Voltar atrás, voltar atrás. Voltar atrás porque eles estão com ganas. Eles estão com ganas, estão ali a ter muito espaço graças aos nossos laterais subidos. Portanto, vamos recuar. Vai, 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 Marquinho. Marquinho, Marquinho. Cruza, cruza, cruza. Gol! João Barreto! Não fiz substituições. Quem é que pode entrar? João Barreto aqui está cansadíssimo. Portanto. Vou pôr o Ladeira e vai entrar quem? O Júnior. Assim, ok. Conseguimos um empate, pessoal. Conseguimos um empate. Graças a Deus. Vão sair dois jogadores. O Rivaldo já não sei. E o Barreto fez um golaço agora. Pena não dá para ver. Estas câmaras aqui são manhosas. Mas enfim. Foi um golaço. Eu vou mudar aqui a câmara para elevada. Exatamente. Exatamente. Estamos na elevada ainda? Estamos na elevada. Foi um bom gol, pessoal. Foi um bom gol. Porquê que isto está mais lento? Foi um bom gol. Conseguimos um empate. Fomos felizes. Fomos felizes. Mas procuramos. Fomos felizes, mas procuramos. Arriscámos. Depois desarriscámos. E agora estamos no prolongamento. Continuem que ainda podem ganhar hoje. Eu acredito em vocês. Eles ficaram felizes e eu estou feliz. Mesmo que percamos, nós demos luta aqui ao Desportivo das Aves, pessoal. A verdade é essa. Felizmente, deixei substituições cá para o fim do jogo. Podemos ter os nossos jogadores mais frescos que os deles, mas não parece. Não parece porque eles já são profissionais, têm mais horas de treino nas pernas. Enfim. Podem ver o Aves completamente superior. Muito remate à baliza, muitas oportunidades de gol, só conseguiram dois. Nós tivemos duas oportunidades, marcámos dois golos. Vamos lá para a segunda parte do prolongamento. Vou pôr a equipa em contra-atacar e se calhar vamos apostar nos penaltis, não? É uma lotaria dos penaltis, pode ser que tenhamos mais sorte. Vai, vai, ainda conseguimos, bora, ainda conseguimos ganhar. Não, eles já recuperaram a bola, ok. É, tira, tira, tira. Não, não tirou. E tanto espaço aqui no meio campo, amigos. Ei, André Pinto, não! Ei, fez merdita. Fez merdita. E agora? Quem é que joga bem ali a central? Pois. Ora, aí está a porcaria. Vamos descer linhas. Vamos descer linhas. Vamos descer linhas. Assim. Aguentem-se aí à frente, vocês os dois, Pestana e eu até vou fazer assim, não, bom, e eles marcaram um golo, estás a gozar, de canto,
Ei, a sério? Agora estou frustrado. Estou muito frustrado. Vou arriscar mais. Vamos com tudo para cima. Ainda vamos conseguir o golo. Vamos ver. Não, podem ver, podem ver. Ladeira, volta cá. Ladeira, volta cá. Anda, isso. Pronto. Fica ali a defesa assim, mas temos que arriscar. Não interessa. Vai Diogo, vai Diogo, vai Diogo, vai Diogo. Cruza, cruza. Golo! Golo! Golo, pessoal. Fantástico. Ai, que fixe. Ai, que fixe. Mesmo no último minuto. Encavaram-se agora, agora encavaram-se. Não estava à espera disto agora. Estava mesmo já. Vamos defender com tudo. Vamos defender com tudo. Ladeira assim. Pronto. Bora. Vamos defender. Depois aqui para defender. David Pestana. Vejam só o gol. Diop. Bom cruzamento do Diop. E o David Pestana. Mesmo à ponta de lança, pessoal. Mesmo à ponta de lança. Bora. Não, subcarregar não. Não matem agora, não matem, vá. Seria bué de injusto. E vocês sabem disso, seria bué de... Ih, vão marcar, não vão. Ai, que alívio, que alívio. Ui, ui. Vamos ser tombas gigantes hoje, pessoal. Vamos, vamos, vamos ser tombas gigantes. Vai Júnior, cruza. Não. Ok, penaltis. Escolha automática. Escolha automática. Vamos ver o que é que isto dá. Começamos nós. Começamos nós. Diop. Gol! Yeah! Um já está lá dentro. Bora, Carinho Gonçalves, bora. Tu consegues defender. Tu consegues defender. O Ackman vai falhar. Não, não falhou. Nervos, nervos, nervos. Vai, Brito. Gol! 2-1, pessoal. 2-1. Só precisamos mais 3 golos seguidos. Chico. Chico falha. Chico falha. Bem, Gonçalves. Bem. Ladeira, ladeira. Gol! 3-1! Não, 3-1 ainda, 3-1. Bora, bora, Carinho Gonçalves, bora. Filipe Guedes vai falhar, não falhou. Muito bem marcado este. Nervos, nervos, nervos. Nadei, não falha, não falha, Nadei. Gol! 4-2! Se eles falharam, já passamos. Se eles falharam, já passamos. Oh, ainda não, ainda não, ainda não. Vai Marquinho, não falha, não falha. Gol! Passamos, pessoal! Yeah! Surpresa, pessoal! Que surpresa! Passámos a taça! Muito bom, pessoal! Fantástico, fantástico! É assim mesmo! É tipo, campeões é assim! Campeões é assim! Muito bom! Curtiram? Curtiram deste jogo? Curtiram? Ganhamos 3 mil pela taça, o Pinto foi suspenso, vamos fazer uma repensão. E vamos ver com quem é que ganhamos na eliminatória da taça, a terceira eliminatória. Vamos já avançar. Bem, que jogasse. Nervos até ao fim, pessoal. Nervos até ao fim. Mas nós demos luta. Nós merecemos completamente a vitória, pessoal. Completamente. É que não há dúvidas. Não há sombra de dúvidas para isso. Taça de Portugal é o sorteio é hoje. E vamos fazer o último jogo. Contra o Vianense. Vamos só fazer aqui o sorteio. A terceira eliminatória. Sortear todos os clubes. E Nacional da Madeira, cada vez pior, pessoal, cada vez pior. Aqui acaba-se a nossa viagem na Taça de Portugal, mas Nacional da Madeira em casa é um derby, podemos dizer assim, é um derby. E vamos ver, quando é que é o jogo? Quando é que é o jogo? O jogo é só dia 10 de Outubro, portanto será no próximo episódio já, pessoal. Então vamos para o jogo com o Vianense e até já. Ok, pessoal, jogo do Vianense fora o oitavo lugar, tem apenas 5 pontos. Tal como eu já disse, a diferença não é muita, né? Estes campeonatos são muito reunidos, então temos de ter cuidado porque o Vianense pode ser uma equipa complicada. Nós estamos a voltar de um jogo onde ganhamos contra uma equipa de segunda liga. E eu não quero que a equipa se desconcentre por causa disso. Ricardo Fernandes já voltou de lesão, vai ser importante agora no decorrer da época. Jokanovic vai entrar para o lugar do André Pinto, que está suspenso.
de realçar que eu ganhei contra o Desportivo das Aves com menos um. Ah, ah bom. Vamos então para o jogo. David Pestana está no momento de forma espetacular. 3 golos em 2 jogos. Tem 5 golos já em 7. Está muito bem em jogo. E bora lá. Lucas Jokanovic está em dificuldades físicas. Aguente. Vamos lá então. Camacha ao poder. O último jogo foi qualquer coisa de épico. Ok, vamos encorajar os jogadores. Vamos lá, pessoal, mostrem-me o que conseguem fazer. Eu sei que vocês conseguem dar mais, então deem mais. Este já é o nosso 8º jogo da época. Está a andar rápido o campeonato. Bora lá, vamos já começar a encorajar. Olha, o Jalzinho nem é um gajo deles. É bom, é muito bom. Ainda não fizemos nada, já vamos com 10 minutos de jogo. Eles estão a defender? Ou não? Não estou a defender, eles até têm mais remates que nós. Lá está, a equipa está com um moral a mais. Então, uma jogada boa, bora. Marquinhos Mendonça cruza, Barreto, que falhanço, ainda Vivaldo, ui, tivemos aqui uma boa oportunidade, o Barreto é que falhou, pessoal. O guarda-redes é que defendeu, como vocês quiserem, mas foi uma boa oportunidade. Não tínhamos visto nenhuma ainda. E, mais uma vez, o Marquinhos Mendonça a mostrar-se em jogo. Ainda podíamos sair deste jogo com uma vitória. Eu acredito que sim, o Vianense está em 8º lugar, nós estamos em 3º e era bom não perdermos pontos aqui, mas também se perdermos não fico muito chateado. Se perdermos pontos, eu não quero perder. Empate também já não é mal. Ok, David Pestana no móvel, está em reflexão profunda, então refletem. Continuamos a um pontinho do lugar de subida. Do playoff de subida. Ah, sim, não. Aí os gajos têm um Iniesta, grande abatota. Bora lá, vamos pedir mais à equipa. Se eu fizer outra vez aquela alteração tática, não vai dar resultado, não. Tirar o Luís Miguel para pôr aqui o Diop. Com a certeza que não vai dar resultado. Porque é que havia de dar resultado em 2 jogos seguidos? Porquê? Na minha pergunta. Mas vamos arriscar. Eu gosto de arriscar, pessoal. Ai, ai. Vamos fazer aqui mais umas alterações. O Marquinho vai sair, entrar o Júnior e o Amar está cansado. Mas eu não queria pôr o Ladeiro. Porque o Amar joga muito. Vou pôr o Benai. Vou pôr o Benai, pessoal. E a equipa que me dê mais. Vamos avançar, bora. Não. Recupera aí a bola. Foi bem recuperado. Foi mal aliviado, mas foi bem recuperado. Ainda conseguimos partir para o contra-ataque? Não. Isto vai dar gol deles. Ao penalti. Bem! Oh, fuck! Brito, autogolo! Ei, que treta, pá. Que treta. 6ª jornada, 9 pontos, estou a ver que isto é vitória sim, vitória não, para o campeonato. E esta seria a... não era a segunda derrota seguida, mas... Ai, bora, ainda conseguimos. Ah, mas agora vou fazer uma coisa assim. Vamos fazer assim. Agora vou levantar os alas, vamos pôr a equipa a subcarregar. Subcarrega e arrisca mais, bora. Já tem a bola outra vez. Foi uma exibição pobre. Até... Ih, que mal passe, Benai. Desta bola aos gajos. Ih, que golaço do Branco. Que golaço. José Branco, 4 golos. Isto é um puto. Autêntico. 16 aninhos.
Ai, mas também é bom. Há aqui umas vedetas nestes campeonatos, pessoal. Uns putos. Branco. Olha-me só este laço. Muito bem colocado a bola. Muito bem colocado. Bem, mais uma derrota, pessoal. Não está fácil. Mais um contra-ataque. Mais um contra-ataque. Esta derrota eu. Pronto, 3-0. 3-0. Isto é que era escusado. Mas pronto, eu também arrisquei, também fiz mal. Foi a partir do momento que eu deixei de jogar com trinco que as cenas se avariarem. Ok, pessoal, 3-0. Não há muito a dizer. Não estou contente com a exibição, é que eu lhes vou dizer. E então, olha, é isto. Nós vemos no próximo episódio. Espero que tenham gostado. Eu adorei. Espero que o jogo não me entrave agora. Por favor, não me entraves. Senão tenho que repetir a taça. E ao repetir a taça, já poderia perder. Bem, pessoal, espero que tenham gostado deste episódio. Nós vemos no próximo. Portem-se bem e fui!